Tia, a senhora tinha percebido que tinha acabado a aula? Eu vi. Lucas, você chegou depois e aí você não ouviu a primeira parte da aula? Então, eu vou só passar por cima para o recado para você. E aí, hoje teria prova, mas como aconteceu a fatalidade com a professora Juliana, não abriu a escola na sexta-feira e não tinha como, né, eu entregar o material de quem estava comigo para poder estudar, né? Então, hoje, ao invés de fazer a prova, a gente vai fazer a tarefa de sexta-feira, que seria essa de matemática, essa que tem que corrigir e mais duas páginas que a gente vai fazer. E a prova que seria hoje vai ser na quinta-feira, ok? Então, nós teremos prova quarta de geografia, quinta de ciências e sexta de história. Ok? Eu acho que o restante todo mundo estava no começo da aula, né? Oi, hoje, amanhã e quarta, entrega material de português e matemática. Caderno e livro. Caderno de reforço, não. E caderno normal, livro normal e livro de gramática. Não se esqueçam do livro de gramática também, tá? Hoje, amanhã e quarta, beleza? Vamos lá, vamos voltar aqui. Letra F. Deixa eu arrumar aqui. Letra F. Oito inteiros e um décimo dividido por dois inteiros e sete décimos. Preciso igualar alguma coisa? Não, porque a quantidade de casas já é a mesma. Aqui tem um e aqui tem um. Então, eu só vou encontrar um número que vezes dois inteiros e sete décimos for igual ao próximo de 81. No caso aqui, eu vou eliminar minha vírgula e vou fazer 81 dividido por 27, que é igual a 3. Que dá exatamente 3 vezes 27, dá 81, sobra resto zero. Então, é inteiro, não tem casas decimais. Eu vou grudar ele aqui, ó, para ele parar de balançar. Letra G. Quando a gente tem, ele falou, então eu vou deixar ele. Cocô! A letra G é 29 milésimos dividido por 8 décimos. Tem que igualar a quantidade de casas lá no 8 décimos, que vai ficar 800 milésimos. Esqueça essa vírgula. Esqueça essa vírgula. Existe a possibilidade de dividir 29 por 800? Não. Por quê? Porque é menor, muito menor. O que, que eu vou fazer? Eu já vou começar acrescentando um zero aqui. Um zero aqui, vírgula. Deu certo? 290 divide por 800? Sim. 290 divide por 800? Não. Zero de novo. Zero de novo. Agora sim. 2.900 dividido por 800. Que vai dar
Três? 800 vai dar 3, né? Vezes 3 dá 2.400. Então, 3. 2.900 menos 2.400 sobra 500. Eu pedi para todo mundo fazer apenas duas casas decimais. Então, vai ficar 3 centésimos. A gente não vai continuar fazendo cálculos. Porque aqui eu já consegui duas casas decimais. 3 centésimos. Sobra 500. Quem estava tentando entrar na aula Zoom ontem à tarde? Acho que fui eu, porque a gente estava testando o computador para mim entrar. Aí acho que... Ah, tá. Eu pensei assim, gente, o povo quer ter aula domingo, 4 horas da tarde. É, foi bem esse horário mesmo. Letra H. 76 inteiros. 481 milésimos dividido por 5 inteiros e 2 décimos. Primeira coisa que eu vou fazer é igualar a quantidade de casas decimais acrescentando dois zeros aqui. Então vai ficar, esqueço a vírgula, 7.646 dividido por 5.200. Já sei que vai dar 1. Que vai dar 5.200, né? 5 vezes 1, 5.200 vezes 1, 5.200. Aí eu faço 7.640. Não. É, porque eu vou fazer aqui, né, gente? Ó. Tá? Aí eu faço 7.648 menos 5.200. Vai sobrar um resto de 2.448. Certo? Desço 1. Vai ficar 24.481 dividido por 520. Certo? Eu já vou acrescentar vírgula aqui. Por quê? Porque esse 1 aqui que eu desci, ele já estava aqui, que eu não tinha resolvido ele ainda. Eu não tinha usado ele ainda, então eu não vou acrescentar vírgula. Vou fazer o cálculo. Que número vezes 5.200 vai dar próximo ou igual a 24.481? 5? 5 vai dar mais. Porque vai dar 25.000 e alguma coisa. 3. 3? 3 vai dar menos, porque vai dar 15 mil e alguma coisa. 4? 4. 5.200 vezes 4 é igual a 20.800. E aí eu vou subtrair e vai sobrar 3.681. Agora o que que eu faço? Aqui foi 4. Agora o que que eu faço? Agora sim. Acrescento uma vírgula e um zero, porque 3 mil não divide por 5 mil. Então, vai ficar 36.810 dividido por 5.200. A primeira parte aqui já sei que é 14 inteiros. Aí eu vou fazer que vai dar igual a 7. 7 vezes 5.200 vai dar igual a 36.400. Então, zero aqui, 400, vai sobrar 4, né? E 1. Ok? Aqui. 410. Divide por 5.200? Não. Acrescenta um zero. Aqui, e acrescento um zero, aqui. Eu posso dividir 4.100 por 5.200? Não. Mas a minha conta aqui já deu duas casas decimais, eu não vou continuar esse cálculo. Vou parar por aqui, mas eu poderia continuar, porque aí eu acrescentaria um zero, e faria a conta. Tá? Mas no caso, como eu falei para vocês, eu só quero essas duas. Então, paramos aqui, 14.000.
inteiros, ou 4, 14 inteiros e 70 centésimos. Ok? E a letra I? Espera aí, rapidão. Pronto. Letra I. Três inteiros e dois décimos dividido por 8 décimos. Precisa igualar as casas? Não. Não. Esqueça a vírgula. Esqueça a vírgula. 32 dividido por 8? 4. 4 vezes 8, 32, sobra resto zero. Então vai dar 4 inteiros. Ok. Agora nós vamos para a página 188. Página 188 são problemas. Número 1. Divida a quantia ao lado em três partes iguais. Qual é a quantia que a gente tem aí? 21 e 27. Ou, 21 reais e 21 reais e quantos centavos? 27 centavos. Porque eu tenho uma nota de 10, duas de 5, duas moedas de 50 centavos, uma de 25 e duas de 1. Então, são 21 reais e 27 centavos. Dividido em quantas partes que eu pedi? Três. Três partes, no caso, inteiras, certo? O que é que eu tenho que fazer primeiro? Igualar as casas. Igualar as casas. Vai ficar 3 reais, né? Mas a gente não faz, não divide por reais. Esquece a vírgula. Esquece a vírgula. 2.127 dividido por 300. Vai dar quanto? Que número vezes? No caso, seria 3 vezes 300, que vai dar igual a 2.127. Faz aí pra mim. Que número vezes 3 que dá perto aqui, gente? Sete. Vezes 7 vai dar quanto? 2.300. 7 vezes 300 vai dar 2.100, né? Então, põe aqui. 2.100. Sobra 27. Não é isso? Não é isso? Aham. Uhum. Aqui, acrescento uma vírgula e um zero. Posso dividir 270 por 300? Sim ou não? 270 por 300 divide? Não. Ah, mas eu já acrescentei uma vírgula. E agora? Um zero, um zero. 270, 2.700 dividido por 300. Que número vezes 3 que dá 27? 9. 9 vezes 300 vai dar 2.700. Sobra resto? Tia, para fazer esse traço e o final de menos? Sim. Eu prefiro que vocês façam um processo longo. Ah, tá. Eu já tinha acostumado já do outro jeito. É porque o livro pediu, mas eu não gosto, não. Tem frase de resposta. Não tem frase de resposta, não, né? Bora que tenha problema. Põe aí quantidade em reais. Vai dar R$7,09. Como assim? Divida em 3. Em 3 partes iguais. É R$21 dividido por 3, dá R$7,09. Aí vocês vão escrever para mim a frase aí, só põe. O valor é R$7,09. Lembrando que por ser real, eu tenho que colocar R,
cifrão e depois o valor. Ok? Número 2. Se 5 livros custam R$61,30, qual é o preço de um livro? Sabendo que eles têm o mesmo preço. Como é que eu vou fazer esse cálculo? Eu vou dividir o valor total por 5. Porque eu tenho 5 livros que o valor deles é de R$61,30. Então, R$61,30 dividido por 5. Primeira coisa que eu faço, igualar a quantidade de casas. Aqui eu tenho 2, acrescento 2. Esqueço a vírgula, esqueço a vírgula. Vai ficar 6.130 dividido por 500. Que número vezes 500? Vai dar, no caso aqui eu tenho que fazer 630. Vai dar 1, né? 1 vezes 500... 500. Sobra 113. Desce o zero. Já acrescento vírgula aqui? Não, porque esse zero é daqui, ó. Eu estou descendo aqui. Então, vai ficar 1.130 dividido por 500, que dá quanto? 2. 2 vezes 500 dá 1.000, né? Não, é assim não. Sobra quanto? 130. 130 divide por 500? Não. Vírgula zero. Que número vezes 500 dá perto de 1.300? De novo, 2, né? Sim ou não? Sim. Sim. Dá 1.000, né? Vou diminuir a letra aqui, porque senão não vai caber. Não vai caber de todo jeito. Vai sobrar 300. 300, eu acrescento uma vírgula, vai ficar 3.000. Que vai dar 7, não, 6, né? 6 vezes 5, 30. 6. Vou fazer aqui do lado, ó. Vai dar, vou pôr de novo, 3.000, né? 3.000 vezes 6 é igual a 500 vezes 6, 3.000. Resto? Zero. Cada livro custa R$12,26. Peraí, Diego, eu também tô tendo que me apertar aqui pra caber. R$12,26. Não fez armado, mas deu o mesmo resultado, não tem problema não. Pronto? Peraí, tia. A número 3 também vai ser uma conta enorme. Enquanto a gente não faz, eu vou buscar o carregador do negócio que tá acabando a bateria. Peraí. Tá bom. Gente, olha aqui. Deixa eu ver se dá pra vocês verem. Vocês estão vendo meu dedo machucado? Uhum. Olha o tamanho da conta. Vocês estão vendo? Vocês sabem por que eu tô com o dedo machucado?
De fazer correção. De corrigir material. Deu uma bolha e depois ela estourou. Vocês estão achando que eu tô de férias, né? Ô, tia, olha o tamanho da conta. Peraí. É, e a letra, a número 3 também vai ser grande a conta. Quase não coube. Tia, número 1 não dá pra mim ver, a internet caiu. Depois você faz. Pronto? Número 3. Eu vou até já fazer menor, porque não vai caber tudo. Vai ficar grande. Joaquim parcelou o seu novo celular em 5 vezes. Qual é o valor de cada parcela se o aparelho custou R$847,25? Ele dividiu em 5 vezes. Então, o cálculo será... Já vou até começar bem cor pequena aqui em cima. 847 reais e 25 centavos dividida em 5. Igual as minhas casas, decimais, e elimino a vírgula. Então, eu vai ficar 84.725 dividido por 500. Vou pegar 847 dividir por 500, que eu já sei que vai dar 1, certo? Dá 500 e sobra 347, certo? Não é isso? Desço 2. Acrescenta alguma coisa aqui? Não, porque esse 2 já é aqui. Não estou acrescentando aleatório. Vai ficar 3.472 dividido por 500. Que número eu vou dividir aqui que vai dar próximo? Que número vezes 500 dá próximo de 3.400? Se eu fizer... 6? É, se eu fizer 5, né? Vezes 7, por exemplo, dá 35, já não dá. Então tem que ser por 6. Vezes 6. Dá 30. Que dá 30. Então dá 3 mil, né? Vai sobrar 472. Desce o 5. Eu já acrescento vírgula aqui? De novo, não. Porque eu tô descendo aqui que eu não terminei de resolver tudo. Vai ficar 4.725 dividido por 500. 1. Quanto? 1. Um? Não. 4.725. Que número vezes 5 que vai dar perto de 4,45, mais ou menos? 9. 9. 9 vezes 500 vai dar 4.500, não é isso? Que dá 45, 9 vezes 5, 45, 4.500. Então vai ficar 0, 2... 2 e 5. Agora, 225 divide por 500? Não. Não. Vírgula e zero. 2.250 dividido por 500. 5 vezes 5 dá 25. Não dá. Então, tem que ser vezes 4. 4 vezes 5, 20. Então, 4 vezes 500, 2.000. Vai sobrar 2, 5, 0, 0. Acrescento um zero e faço 2.500 dividido por 500. Que número vezes 5 dá 25? 5. 5 vezes 500, 2.500. Resto, zero. Quase que não cabe aqui. Então, o valor de cada parcela é R$169,45. Que conta grande. Para aí, tipo, eu avisei que ia ser enorme. Vai fazendo assim, ó.
Vai fazendo igual eu fiz, assim, ó. Vai pondo de ladinho, assim, ó. Pondo uma setinha. É, tia, só não põe, de lado, só não põe muito perto aqui, ó. Tá? Porque senão confunde na hora de estudar. Ô, tia, minha ficou desse... Ah, eu só que... Eu tinha que ficar repartindo. Tia. Eu tô ouvindo. Pode falar. Tia. Tô ouvindo. Então cada parcela custa R$169,45. Isso. A 4 também é grande? Não. Pronto? Para aí, tia. Mãe. Peraí, tá complicado aqui. Tem tanto de zeros, tanto de número. Nossa. Tia, é, no computador não tem como aumentar a tela? Ah, dá sim. Tem. Vocês vai no, na bolinha lá assim, nas três bolinhas e põe fixar vídeo. Aí fica só a minha tela grandona e as outras pequenas. Número 4. Juliana fez 2.340 gramas de preparo para sabonetes artesanais e fez 26 unidades para vender. Com quantos gramas ficou cada sabonete? Então vai ficar... Dois mil trezentos e quarenta dividido por 26. Tia, não tenho números decimais aqui. Eu preciso igualar alguma casa? Não, eu não preciso. Aí a gente vai entrar numa parte que a gente... Na verdade, eu vou citar uma parte que a gente vai entrar depois. Que seria... Lá na frente a gente vai ver... A transformação de gramas, de quilo em gramas e etc. Tá? Então, por isso que vem esse tipo de problema para vocês aí. Porque lá na frente a gente vai entrar na parte onde a gente vai ter que transformar. Então, só vou resolver. Vou fazer 230 dividido por 26. 234, no caso. Né? 234 dividido por 26. Nove. Nove. 234 dividido por 36. Por 36, não, por 26. 26 vezes 9 vai dar igual a 234. Até agora. Subtrai, sobra zero. Desço este zero. Desce ele, não tem divisão? Acrescento um zero aqui. 90 gramas cada sabonete. Neste caso, como é que ficaria este número se eu estivesse pedindo em quilos? Só um exemplo, não precisam de vocês fazerem. Se eu fosse transformar 90 gramas em uma quantidade em quilos, ficaria. Por que que tá trabalhando isso no livro de vocês, mas aqui não tem nenhum número decimal? Porque se eu tivesse que transformar em quilo lá, ficaria. 90 gramas. Por isso que trabalha isso no livro. No livro não pede esse formato, mas se eu tivesse que transformar em quilos, ficaria assim. Entenderam? Ah, mas não tem número decimal. Não tem direto, mas indiretamente tem. Porque se eu fosse transformar em quilo, 90 gramas daria assim. Não,
isso seja em quilos. Agora você vai mudar o dinheiro. Batidão. Batidão. Beleza? Batidão. Número 5. Um rolo de fio pesa 19 quilos e 500 gramas. Se um metro desse mesmo fio pesa 750 gramas, quantos metros há no rolo? Então vai ficar 19 inteiros e 5 décimos dividido por 75 centésimos. A primeira coisa que eu tenho que fazer é o quê? Igualar. Igualar a quantidade de casas decimais. Tem dois aqui, tem que ter dois aqui. Elimina aqui a vírgula e vai ficar 1950 dividido por 75. Então, eu posso fazer 195 dividido por 75. Vai dar quanto? Dá quanto? Deixa eu falar, eu vou transferir tudo, o dinheiro total. Vai dar quanto? 2 vezes 75 é igual a 150. 45. Desce o zero. Já vou acrescentar alguma coisa aqui? Não, porque esse zero já estava no cálculo. Certo? Então vai ficar 450 dividido por 75. Que número vezes 75 vai dar 450? 6. Que vai dar exatamente 450. Sobra resto zero. Não tem casa decimal, porque eu já terminei a minha conta. É só uma parte inteira. Então, no rolo há 26 metros de fio. Vai apanhar na bunda da próxima vez. Talvez. Tia. Oi. Então pode ser a 26 metros de fio. No rolo? Isso. Há 26 metros de rolo, de fio no rolo. Ok? Página 189. Divisão por 10, por 100 e por 1000. Na multiplicação a gente fazia o quê? A gente fazia, não? A gente faz. Lá na multiplicação nós fazíamos o quê? Nós deslocávamos, quando a gente ia dividir, nós deslocávamos a vírgula para a direita. Lembra que eu falei assim? Não pode deslocar para o lado errado, porque senão vai dar como se eu estivesse dividindo. Se na divisão
Eu na multiplicação, eu deslocava para a direita. Na multiplicação, eu vou deslocar para... Na divisão, eu vou deslocar para... Esquerda. Quantas vezes? A quantidade de zeros. Se eu tenho 10 dividido por 10, eu vou deslocar a vírgula uma casa para a esquerda. Se eu estou dividindo por 100, eu vou deslocar a vírgula para a esquerda duas casas. E se eu tenho uma divisão por 1000, eu vou deslocar a vírgula três casas para a esquerda. Ok? Então, no exemplo aí, observe as divisões a seguir. 6.297 dividido por 10. No primeiro, por 10, deu 629 inteiros e 7 décimos. No exemplo do livro. Se eu estou dividindo o mesmo número, 6.297 por 100, eu desloquei a minha vírgula duas casas, porque eu tenho dois zeros, ok? Então, vai dar 62 inteiros e 97 centésimos. Na terceira conta, o mesmo número, eu dividi por 1.000. 6.297 por 1.000, eu vou deslocar a vírgula 3 casinhas para a esquerda, porque eu tenho 3 zeros no 1.000. Certo? Certo. Dúvidas? Não. É fácil. Só não posso confundir, né? Divisão com multiplicação. Multiplicação é para a direita, divisão é para a esquerda. E eu só posso fazer isso se eu estiver dividindo por 10, 100, 1000 e assim por diante. E são números inteiros e redondos. Redondos por quê? Não é um 11, não é um 12, não é um 13, é 10. Não é 150, é 100. E por aí vai. Podemos começar. Calcule mentalmente essas divisões. Eu vou deixar vocês fazerem, depois eu faço correção. Pode fazer. Pode fazer a numeral toda? Pode fazer tudo. Tá bom. É mentalmente, então não precisa de armar nada, então. Amanhã, presta atenção. Amanhã, hoje, teria uma tarefa de ciências no caderno, tá? Como alguns estão sem o caderno, porque não deu tempo de entregar, para levar, para corrigir e tudo mais, nós vamos fazer ela amanhã, tá? O caderno de ciências, que seria hoje. Quem tá com o caderno e já quiser copiar, fique à vontade, não tem problema. Quem não está, não é não é como eu falei, não é culpa de ninguém. Então, amanhã a gente faz. Tá bom? Vamos encerrar essa aula e vamos para a terceira aula.